O 12, olha lá, acendeu. Eu quero que o 12, ele... Eu quero que o 12 vire 1. Pronto. Ok. Beleza, vai. Tá certo. Aí eu venho no 1, pronto. O 12 virou 1, tá vendo? Só que aí o que, que isso faz? Eu fiz uma gravação antes, né? Deixa eu voltar lá na memória. O que, que aconteceu? Desgravou? Não, não desgravou. Ele continua gravado, canal 12 a 30%. Como 1 foi pra, como 12 foi para 1, então significa que não está mais aqui. Quando eu subo, sobe aqui o 12 a 30%. Porque o que, que eu fiz? Eu fiz lá atrás, eu redirecionei... Não precisa não. Eu redirecionei o patch, que é 1 para 1, não é gravação. Então por isso que primeiro...